Você verá práticas piores que estas. Olá, hoje é sexta-feira, dia 16 de fevereiro de 2024. Nós estamos aqui uma vez mais para fazermos os nossos estudos bíblicos. Você sabe, nós estamos com um, um propósito de ler a Bíblia toda, lemos um capítulo por dia da Bíblia e deixamos aqui um breve estudo todos os dias para que você tenha mais informação sobre o texto bíblico. Compartilhe esse estudo com outras pessoas edifique a vida de outras pessoas, faça isso. Abençoe a vida de outros. Eu tenho dito que esse é um recado que eu dou, mas também dou sempre o recado de que você compre a Bíblia 365, porque ela vai te ajudar a ler a Bíblia de maneira sistemática. E por último, eu sempre falo, olha aqui na descrição desse áudio que você vai ver todos os dias na igreja que temos estudos bíblicos. Isso vai abençoar a sua vida. Hoje nós vamos ler um capítulo muito importante de Ezequiel. Que é o capítulo onde que vai das, uma sessão que vai do capítulo 8 até o capítulo 11, mostrando a idolatria que se instalou em Israel. Nós vamos ler Ezequiel 8, de 1 a 6, depois do versículo 14. E é tão importante porque começa a mostrar como a glória de Deus está deixando o tempo, como a glória de Deus está deixando a presença do povo de Israel. Diz assim: no quinto dia do sexto mês, do sexto ano do exílio, eu e as autoridades de Judá estávamos sentados em minha casa quando a mão do soberano senhor veio sobre mim olhei e vi uma figura como a de um homem do que parecia ser da cintura para baixo ele era como fogo e dali para cima sua aparência era tão brilhante como metal reluzente ele estendeu o que parecia um braço e pegou me pelo um braço e pegou me pelo cabelo o espírito levantou me entre a terra e céu e em visões de deus ele me levou a Jerusalém à entrada da porta norte do pátio interno onde estava colocado o ídolo que provoca ciúmes de Deus e ali, diante de mim, estava a glória de Deus de Israel, como uma visão que eu havia tido na planície. Então ele me disse, filho do homem, olhe para o norte. Olhei para o lado norte e vi junto à porta do altar o ídolo que provoca os ciúmes de Deus. E ele me disse, filho do homem, você vê o que estão fazendo? As práticas repugnantes da nação de Israel, coisas que me, levarão, que me levaram para longe do que me levarão para longe do meu santuário. Mas você verá práticas ainda piores do que essa. Estas as práticas repugnantes da nação de Israel, coisas que me levarão para longe do meu santuário. Deus está dizendo que vai sair de, de perto do santuário. O versículo 14 diz assim. Então ele me levou para a entrada da porta norte da casa do Senhor. Lá eu vi mulheres sentadas, chorando por tamos. Você acredita que a maldade do homem tem limites? Ezequiel capítulo 8 começa a mostrar que não. E ela começa a ser um detalhamento da visão que Ezequiel teve no primeiro capítulo, onde ele, sentado à beira do rio Kedar, viu a glória de Deus naquela visão deslumbrante, ele viu o próprio Jesus Cristo, uma teofania, em cima daquela visão de um trono com as rodas e, e, e seres celestiais que tinham quatro cabeças. Aqui Ezequiel vai... Ter um vislumbre mais detalhado dessa visão de Deus abandonando a glória, é, o templo dele. Lembre-se que lá em Ezequiel 1, isso é tão severo, porque Ezequiel está à be beirada do rio Kedar, ele está na Babilônia e eu, a glória de Deus não está sobre a arca, a glória de Deus está ali, ele está vendo a arca de Deus ali numa visão muito forte, significando que Deus está deixando o seu templo, Deus está deixando a presença dele. Então, o trecho de Ezequiel, de 8, versículo 1 até 11, 24, mostra uma experiência sobrenatural vivida por Ezequiel em que ele é arrebatado por uma visão. E ele vai se sentir levado pelo Espírito para Jerusalém. E aí eles são mostradas uma série de abominações, uma série delas que ocorre dentro do recinto do templo. Como Ezequiel era exilado, há uma discussão se ele estava falando de coisas reais ou de coisas simbólicas. Mas o mais importante aqui é que ele tava, que a ideia não é se ele estava falando de uma coisa exatamente como acontecia, mas do simbolismo disso. E quatro pontos são destacados no texto do capítulo 8. Primeiro, um ídolo que provoca ciúmes de Deus. Segundo, a adoração a animais aparece no capítulo 8. Terceiro, a lamentação por Tamos, que era um Deus babilônico. E quarto culto ao sol. Você vai ver tudo isso aqui. Se todas elas estavam acontecendo, significa que houve uma desintegração total de Judá e de Jerusalém. E dado o contexto dos capítulos anteriores, isso está claro que não é impossível. Uma vida passou. A vida do povo de Israel, a vida do povo de Judá, a vida de Jerusalém passou a ser uma vida marcada por uma duração vazia. E, ela, e o que vai acontecer com uma vida marcada por uma adoração vazia? Ela vai chegar a um templo vazio, um templo onde a presença do, de Deus vai abandonar o povo. Nos versículos 1 a 4, nós vemos novamente o ser angelical descrito, e ele parece muito, muito com o que é destacado no capítulo 1. Ezequiel é levado pelo Espírito, e nós vimos no estudo do capítulo 1 que há uma concordância que se trata de uma teofania do próprio Jesus interessante aqui no Versículo 4 nós vemos que apesar de Deus estar mostrando algo aterrador no templo que ele ainda permanece lá ele ainda está lá como Isaías disse não é ele que dá a carta de divórcio eu falei isso no estudo ontem no capítulo 50 de Isaías então apesar no Versículo 4 diz assim e, e ali diante de mim estava a glória do Deus Israel ou seja no templo ele foi levado em visão até o templo como na visão que eu tinha tido na planície. Então, se na primeira visão, na visão no capítulo 1, ele tem uma visão de que a glória de Deus está deixando o templo indo para a Babilônia, aqui essa visão é detalhada. Ezequiel começa a observar que a glória de Deus ainda está lá quando ele tem essa visão. E aí, quando ele tem essa visão, ele começa, Deus mostra a ele as abominações que ali estão acontecendo e por que ele vai sair daquele lugar. Então, a primeira abominação que acontece o ídolo que provoca ciúmes. Nós vamos ver isso nos versículos 5 e 6. A imagem dos ciúmes. Manassés havia colocado a imagem de Azerá, a deusa cananita, na casa do Senhor. Você vai ver isso lá em 2 Reis 21 a 7. E embora Josias mandasse retirá-la e queimá-la no Ribeiro Sedom, você vai ver isso lá em 2 Reis 23, a 6. Ao que parece, os sucessores de Josias fizeram outra. Ela estava na porta norte exatamente a porta do altar. Uma segunda abominação, nós vemos entre os versículos 10 e 12, a adoração a animais. As palavras de Ezequiel mostram que se transformou o culto em Judá, uma mistura da vida de Deus com o paganismo, um secretismo que ultrapassa a lei de Deus. E esse tipo de coisa vai acontecer por motivos políticos, porque Israel está preocupada em aliançar-se com as terras ao redor, porque ela acredita que precisa dessa segurança. Nós vimos isso com muita clareza. No texto de Isaías, ou porque o, a, a ideia, ou porque o povo está imerso na cultura pagã porque se mistura com ela. Já não havia mais Deus. Note, é, esse é um cenário muito vívido, muito cruel da realidade contemporânea. Toda espécie de sincretismo está nos nossos cultos. Nós vemos toda a sorte de sincretismo em vários cultos. Há essa mesma coisa que acontece aqui no meio do, do culto. É, com Ezequiel, você fala assim, ah, mas a gente não adora animal, não. A gente adora deuses contemporâneos, né? Então a gente faz cultos onde a gente só fala de prosperidade. Então a gente adora o dinheiro. É diferente, mas a lógica é a mesma, é de um secretismo. Uma terceira abominação é a adoração a Tamuz. As mulheres estão ali sentadas chorando por Tamuz do versículo 14. Eu li esse versículo. Esse era o deus sumeriano da vegetação, que na mitologia morreu e ficou sendo deus no mundo dos mortos. O culto a Tamuz envolvia rituais de luta e de fertilidade. Tornou-se popular no Mediterrâneo Oriental, assumindo as formas gregas de adônis e Afrodite. E a quarta a abominação é a adoração ao sol. Josias, em seus dias de reforma, teve que tirar cavalos que os reis de Judá tinham dedicado ao sol. Você vai ver isso lá em Segunda Reis 23, 11. O que nós aprendemos aqui? Judá e Jerusalém se perderam nos seus próprios ídolos. A presença de Deus na vida das pessoas não é um título, não é uma possessão hereditária, não é porque Deus ama a todos e cuida de todos. Judá e Jerusalém são o um cenário de que as pessoas voltam as costas para Deus. No capítulo 8 começa uma sessão que vai até o capítulo 11, que Deus está ali chamando Ezequiel e falando, eu ainda estou aqui, mas estou indo embora daqui. Ou seja, a presença de Deus está saindo de sobre a arca. Voltar às costas para Deus vai nos fazer emergir num ambiente cultural distinto da vontade dele. Eu gostaria de destacar esse ponto. Quando nós voltamos às costas para Deus, nós emergimos num ambiente cultural distinto da vontade dele. E aos poucos nós começamos a nos acostumar com a cultura do mundo e com, a, e com, a, e com o que está ao redor do mundo. E começamos a trazê-los para dentro do contexto eclesiástico. Então, por isso que o apóstolo Paulo vai dizer que nós devemos transformar-nos transformar pela renovação da nossa mente, não nos conformar a este século. O que o povo de Israel fez foi voltar nas costas para Deus, seja pela convivência com o ambiente sincrético das nações ao redor, seja por interesses políticos, seja por interesses econômicos, simplesmente começou a se misturar e se miscuir com outros deuses e com outras nações. Essa imersão que o povo de Israel faz vai fazer com que ele comece a aceitar a cultura desses povos e aceitar a cultura desses povos, significa começar a abandonar ao próprio Deus. A imersão na idolatria torna as pessoas inertes. Elas vão se tornar iguais a madeiras, iguais à madeira. Nós começamos quando nós começamos a idolatrar, nós começamos a ficar insensíveis. O salmista vai dizer isso com muita propriedade no, versículo, no capítulo 115 de Salmos, no versículo 8, diz assim. O, o salmista diz assim: tornem-se como aqueles que o fazem, e todos os que nele confiam. É, versículo 7 diz assim: tem mãos, mas nada pode palpar, pés, mas não podem andar, e não emitem som algum com a garganta. O versículo 6, tem ouvidos, mas não pode ouvir, nariz, mas não podem sentir cheiro. É assim, tornem-se como eles, aqueles que o fazem, se tornam insensíveis, inertes. Quando nós começamos a idolatrar qualquer coisa, começamos a nos tornar inertes. Então, nós precisamos lembrar do título desse estudo. O estudo diz: Você verá práticas piores do que essa. Quando a humanidade pecou, virou algo inerte, emergiu na cultura do mundo. Qual é o resultado disso? Práticas piores e piores virão. Não há como. Nós vamos ver práticas piores. Dia após dia. Porque quando nós voltamos as costas para Deus, Augusto Nicodemo sempre fala, ouvindo a pregação dele, isso me marcou. O resultado do pecado é mais pecado ainda. Deus tira as mãos e nós vamos mergulhar na iniquidade. Que Deus tenha misericórdia de nós. O capítulo 8 de Ezequiel: Deus está falando, há muita perversidade. E eu estou saindo do templo, eu estou saindo do meio desse povo. Que Deus tenha misericórdia de nós.